Aí o Carlos Henrique. Carlinhos. Gabriel. Faz a tabela ali com o Carlos Henrique. A direita com o Carlinhos. Tenta a jogada de linha de fundo. Jogador do Fluminense. Por baixo chegou aí duro o David para fazer o corte. O árbitro está dando ali cartão amarelo para o David, jogador da equipe do Ceará. O primeiro cartão amarelo para o time cearense. Aí o David Ricardo, jogador de Teresina. Foi jogador do Fluminense também. Hoje está defendendo as cores do Ceará. E a família dele está aí no estádio de Novo Ponteiro para acompanhar o jogo desse jovem zagueiro da equipe cearense, que é aqui de Teresina, conforme você já explicou, e que tem futuro no futebol brasileiro. Está bem encaminhado, porque já está numa equipe. Olha a bola na área! Ceará. Cobrança da falta pelo lado direito, a bola sai num chute rasteiro, desviada por Lucão e vai para o fundo da rede de Aguilar, para sair do zero no placar. Olha você rever o lance, passou por todo mundo, bateu no Lucão e ela entrou meio que sem querer, mas entrou. É a reação do Fluminense? Será? 3 para o Ceará, 1 para o Fluminense. Didimo de Castro saiu dos pés do zagueiro. O gol da esperança. E não é o primeiro gol que o Lucão marca, hein? A falta foi bem cobrada na linha da pequena área. Lucão estava lá, desviou e diminuiu a diferença. Agora 3-1. Vamos ver o que vem por aí. Pois é, rapaz. E tem gente que bate de direita, gente que bate de esquerda, tem gente que chuta bem com as duas. Agora, com as duas ao mesmo tempo, só Lucão. Eu tô com as duas pernas, daqui a pouco você vai rever o lance.